into each other's eyes. Tired snowflakes are coming down, collapse into water when they hit the ground. I hear the sound of empty streets. Yesterday has gone to sleep, so all that's left is you and me. I can't promise you're the only thing I see. Words I say, close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream. Quiet voices in the night. Time is running out of sight. Lonely wind is passing by, tries to carry all the whispers that it finds. The walls are listening when we talk, making echoes as we walk. No one left but you and me. It's like a made up place that only we can see. Hold my hand and hear the words I say. Close your eyes and let us fade away. Build a secret place for you and me. Let our minds be caught up in a dream. Look into each other's eyes. There's no one left but you and me. It's like a made up place that only we can see. Gente, tô fazendo agora uma farofinha de linguiça. Opa! Farofinha de linguiça. Faz parte, né, pessoal? Franguinho assado sem farofa, né, gente? Não dá. Aí, pessoal, tô fazendo aqui a farofinha. E... gente, esse barulho aí de fundo é meu marido assistindo um filme, tá? Domingo, né, pessoal? Tá todo mundo em casa. Todo mundo em casa, gente. Só eu e meu esposo mesmo, tá? Em casa só eu e ele mesmo. E Deus, né, gente? Aí, pessoal, já fiz aqui a farofinha. Aí vocês viram ali, ó, que eu fiz o macarrão, ó. O sardinho, o feijão que eu vou esquentar. E aqui, gente, eu tô montando uma saladinha, ó. Terminei, graças a Deus, ó. Coloquei a mesa aqui, ó. Fiz um suquinho de abacaxi. O macarrãozinho, gente, que vocês viram fazer. Feijão. Olha ali, gente, o frango, como ficou bem assadinho. Pessoal, eu gosto do frango assim, ó, bem moreninho, ó. Ó como é que ele ficou, gente. Tá bem suculento, tá uma delícia. Ali eu fiz uma saladinha de alface, chuchu e cenoura. Uma farofinha de calabresa. E agora, pessoal, nós vamos almoçar. Vamos lá? I was never the one to write up a song for just anyone. I
I was always the one to find myself lost in long conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. I was never the one to give up the ghost. No, I was so stuck. I kept on playing my part, wanted to give up cause nothing was changing. But with you it's so clear, and now that you're here I see colors in every spectrum. Cause I finally learned my lesson. Cause you glue all the pieces back together. Yeah, you take all my wrongs and make them better. Yeah, you're making me wanna try forever. And I feel so free, oh my sweet baby. And I think to myself, and I'm thinking out loud, we won't need nothing else for the rest of our time. Know it so well, I will always be by your side. Cause you glue all the pieces back together. Pronto, gente, ó, já terminei, ó, de lavar a louça, graças a Deus. Ai, gente, glória a Deus, já terminei, ó. Aí eu vou deixar aqui pra secar e depois eu guardo. Olha, pessoal, tudo limpinho. E, gente, desculpa aí, porque minha coisa, ó, minha lâmpada, ó, queimou, pessoal. Aí, pessoal, meu marido, eu falei pra vocês que ele tinha ido no mercado, né? Ele trouxe essas coisinhas que já tava faltando, ó. Nossa, tá super escuro. Ele trouxe uns legumezinhos que tava faltando já, ó. Produto de higiene, uma bananinha, um biscoitinho, as coisas que já tá faltando, gente. E eu vou ter que esperar alguns dias aí ainda pra poder fazer compra de mês. E aí, pessoal, aí ele foi lá e comprou essas coisinhas que tava faltando aqui em casa. Aí agora eu vou higienizar tudo. Vou higienizar e vou guardar. Então é isso, pessoal. Espero muito que vocês tenham gostado, minha gente. Já é de noite, ó. Olha, pessoal, já tá tudo escuro, ó. Vamos lá, gente, a cidade. Olha só. Tudo escuro. Gente, eu espero muito que... Então, pessoal, espero muito que vocês tenham gostado de assistir aí um pouco do meu domingão, do almoço, né, gente? Vocês viram aí que tava super gostoso o almoço. O frango, pessoal, ficou uma delícia, tá? Ficou super macio o frango. E é isso, pessoal. Eu queria muito compartilhar com vocês o meu domingo e eu espero muito que vocês tenham gostado, tá? Se gostou, pessoal, não deixe de avaliar o vídeo, porque é muito importante. Gente, olha só como é que eu tô cansada, que eu trabalhei muito, gente. Hoje é domingo, mas dona de casa não para, gente. Dona de casa não para. Então é isso, meus amores. Se gostou, não esquece, meus amores, de dar aquele joinha, tá? Que é importantíssimo pro vídeo. Beijo, tchau. Deixa eu limpar aqui essas comprinhas pra poder eu guardar. Gente, até o próximo vídeo. Tchau, gente. Fique com Deus.